Allan Kardec utilizou a expressão desenvolvimento ou desenvolvimento da mediunidade para dar uma ideia da, de alguma forma, evolução ou desabrochar da faculdade mediúnica. Os estudiosos do pensamento kardeciano afirmam que o termo desenvolvimento era um termo que tinha uma acepção muito particular na época de Allan Kardec e que tinha e dava a entender, como o próprio codificador explicou em O Livro dos Médiuns, aquela experiência através da qual o indivíduo, dedicando-se a estudar os fenômenos que acontecem com ele, isto é, ao examinar e conscientizar-se da faculdade mediúnica ostensiva, dos fenômenos bem acentuados, direcioná-los e exercitá-los, a ponto de alguma forma, aprimorá-los. Embora para a nossa acepção e o nosso vocabulário, talvez o uso mais adequado seja a palavra educação, que nós utilizamos, a educação da faculdade mediúnica, educação mediúnica, a expressão educação na época de Allan Kardec tinha um sentido muito restrito e muito particular, que eram aqueles processos ligados à escolarização, à instrução formal. Daí ele utilizou o termo desenvolvimento, o que não está errado, equivocado. Pelo contrário, toda a faculdade que eu exercito, ela tende a se ampliar, ela tende a se desenvolver. Se eu tenho uma boa memória, se eu constato que eu tenho uma capacidade boa de memória e eu treino essa memória, ela tende a aumentar de possibilidades. Se eu tenho uma habilidade para tocar piano, estudo música e exercito e treino, é natural que essa habilidade se amplie, que essa habilidade se desenvolva ainda mais. Mas nesse sentido específico, e não sentido de desenvolver como sendo sinônimo de forçar uma faculdade que a pessoa não tem para ter. Ó, você vai desenvolver a mediunidade, a pessoa não sente nada, vai desenvolver. Como nós às vezes procuramos entender o termo. O termo desenvolvimento não foi usado nesse sentido para estimular ou para fomentar uma mediunidade que eu não tenho, que eu não apresente naturalmente. E Ivone do Amaral Pereira, examinando inclusive esse texto, vai dizer que em nenhuma parte da obra da codificação, Allan Kardec estimula esse processo de violência. Pelo contrário, procura de alguma forma demonstrar que o termo que ele utilizou, desenvolvimento, não tem a ver com o indivíduo violentar, com o indivíduo, mas sim cuidar da faculdade que se apresenta de maneira natural. E não forçar a natureza. Porque, aliás, toda violência psíquica, conforme alguns esotéricos, eu sei que alguns esotéricos, alguns estudiosos de outras áreas, inclusive na área da projeção astral, costumam utilizar técnicas variadas de sair do corpo, de se forçar, o que não necessariamente garante uma qualidade nesse tipo de fenômeno, e corre-se o risco de produzir muita alucinação, muito fenômeno anímico da fantasia da pessoa, da nossa mente, porque é um processo de autossugestão. Então tudo isso não é estimulado por Allan Kardec, muito pelo contrário, ele fala que as comunicações espontâneas são aquelas que muitas vezes podem atestar a autenticidade e a veracidade das manifestações mediúnicas, o que não quer dizer que ele não lidava com as evocações também, em um caráter muito especial, muito particular. A grande verdade é que a expressão, portanto, desenvolvimento de Kardec tem essa acepção que nós utilizamos em nosso movimento espírita hoje como sendo sinônimo de educação mediúnica. A nossa educação mediúnica tem, portanto, uma acepção muito especial, que é esse direcionamento das forças que se apresentam naturalmente, principalmente na área do caráter moral do médium, conforme nós aqui examinamos. Há um capítulo notável no Livro dos Médiuns chamado Influência Moral do Médium, onde ele vai fazer toda essa consideração, vai tecer todas essas considerações. Como dissemos, a faculdade mediúnica é neutra, portanto, não depende do moral. Mas o médium, para expressar bem a faculdade de que é objeto, para, portanto, exercer a mediunidade com Jesus, tende a se vincular
a uma conduta saudável para adornar a faculdade dessa conduta e livrá-lo de ciladas muito perigosas que existem na área mediúnica, principalmente a obsessão. A obsessão, estudada por Allan Kardec no capítulo 23 da mesma obra, é considerada, literalmente, como o codificador coloca, o maior escolho, isso é, o maior perigo do exercício mediúnico. A obsessão pode ser considerada por nós uma espécie de patologia de natureza mediúnica. Por que de natureza mediúnica? Porque nós, se somos obsidiados, é porque somos médiuns. Sofremos a interferência dos espíritos. Como todo mundo, no sentido geral, é médium, todo mundo pode ser obsidiado. Pode, portanto, sofrer a influência dos espíritos. O médium ostensivo, no entanto, como tem um raio de ação maior, quanto maior o seu raio de ação, maior a responsabilidade. Está lá no Evangelho. Muito se pedirá a quem muito recebeu. Muito será cobrado àquele que muito foi dado. Querem ver uma coisa muito curiosa? Nós adoramos e desejamos muito a faculdade inconsciente. A faculdade mediúnica inconsciente. Que, aliás, é uma faculdade um tanto rara. Não encontramos-la a miúde. A faculdade inconsciente. Depois vamos explicar um pouco essa particularidade, que há também alguns equívocos na avaliação. Já lidamos em alguns momentos com médiuns inconscientes. E percebemos o quanto é difícil, o quanto é desafiante a faculdade mediúnica inconsciente. A equipe dos nossos confrades baianos, só queria ser baiano, os confrades baianos do projeto Manuel Flamini Miranda, costuma utilizar a seguinte metáfora: o médium sonambúlico, que é também médium inconsciente, pode se assemelhar a um carro sem freio descendo a ladeira. O raio de ação dele é muito maior, porque há uma independência maior da entidade comunicante sobre ele, ou seja, ele influencia menos a mensagem, a ponto do psicógrafo poder mudar de letra, o médium de psicofonia mudar de voz, às vezes fala em outro idioma, não registra nada quando volta, registra muito pouco. Muito bem, mas há um preço para tudo isso. Se o meu raio de ação e a minha passividade é maior, a ponto dos espíritos terem uma independência em relação à minha faculdade maior, é que vale dizer que eu também sou mais vulnerável, sou mais suscetível de tombar numa obsessão, inclusive na subjugação, de ser dominado. Daí, o cuidado é maior, porque tudo no universo tem, naturalmente, o seu contrapeso. Toda aquisição de responsabilidade tem também um risco. O raio de ação do médium consciente pode ser maior? Pode. Mas não garante a qualidade da comunicação se ele não se conduz bem. Ademais, o médium semiconsciente, eu já estou até adiantando que eu vou falar no último momento, o médium semiconsciente ou médium semimecânico, durante o processo do transe, ele acompanha a comunicação e ele pode, em alguns momentos, ter uma espécie de controle sobre aquilo que a entidade está dizendo. O médium sonambúlico, não tanto. Ele tem um controle muito menor e, às vezes, quase nulo. O que é que vale dizer? Que o que vai prevalecer no transe sonambúlico inconsciente são os valores do médium. São os valores que ele acumula. Então, no momento do transe sonambúlico, ele naturalmente exterioriza, mas, a depender das suas brechas morais, o espírito pode utilizá-las. Então, é algo muito delicado. Naturalmente que os médiuns, a maioria dos médiuns, desejam, anseiam, sonham muito pela faculdade mediúnica inconsciente por causa do conflito. É meu, é da minha cabeça, não é? Então seria muito melhor ser inconsciente, porque aí eu teria ter certeza. Mas mesmo os médiuns inconscientes têm conflitos. Que é isso? Em nossa sessão mediúnica, nós temos um médium inconsciente. É um temperamento muito especial. Um indivíduo bastante informal no sentido no trato das pessoas, bastante amigo, bastante próximo. É uma pessoa, inclusive, que já teve uma certa evidência em Salvador, porque na época de juventude foi cantor de axé. Olha que beleza. E sempre os fenômenos mediúnicos acompanharam-no. É uma pessoa pública. Ou pelo menos foi uma pessoa pública. Mas eu vejo os desafios que ele enfrenta, as dificuldades. E no início da nossa tarefa mediúnica, nós gravávamos as comunicações que ele recebia, porque ele não acreditava. E quando ele via, ele dizia assim:
meu Deus, se não fosse minha voz aí, eu diria que isso daí é uma loucura. Por exemplo, ele mudava totalmente de configuração. É um temperamento muito especial, é um temperamento bastante masculino, e às vezes vinha uma mulher se comunicar por seu intermédio, bem efeminada. E ele mudava todo o trejeito, se exteriorizava de tal forma que depois eles, meu Deus, que às vezes ficava até envergonhado, mas era o transe mediúnico. É que vale dizer que o médium pode experimentar conflito e pode também interferir na comunicação, mesmo inconsciente. Repetimos, a depender dos valores que ele acumula, dos valores que ele cultiva. Mas são tantas coisas na mediunidade. São tantas coisas. Os médiuns aqui presentes vão concordar comigo. Quantas coisas estranhas passam pela cabeça. A gente está conversando com alguém, está dialogando, vem cada coisa estranha. Que se a gente fosse dizer tudo o que a gente pensa, ou a gente ia ser internado no manicômio, ou ia passar por ridículo diante das pessoas, ou ia assombrar as pessoas. Porque é tanta coisa esquisita. É um mundo de onda, de vibrações, muito difícil de explicar. E aí a gente sente um mal-estar, e aquele mal-estar fica com a gente para sair daquela nuvem que a gente mergulha. Às vezes demora dias naquela perturbação, naquele lado sombrio, naquela dimensão que a gente mergulhou, até a gente conseguir se recuperar, sair. Parece que prolonga, porque a antena mediúnica tende a se fixar nas coisas. Então é algo muito difícil. E é por isso que o médium deve ter o pudor e a discrição de não estar verbalizando tudo. Ele não está expondo a sua faculdade médium. Kardec disse literalmente no Livro dos Médiuns: a mediunidade séria nunca vai subir aos palcos das feiras para divertir as massas. Esse médium que fica se exibindo está correndo muito risco e perigo de tombar em armadilhas de espíritos brincalhões. Porque muitas vezes ele está sendo sincero no relato que ele está dizendo. Mas nós, como médiuns, não devemos ser o guru de ficar dizendo coisas para as pessoas. Ah, eu vi isso de você, eu senti isso de você. Não devemos, devemos ter muito cuidado com esse tipo de coisa, porque podemos ser colocados em embaraço. Nessa empolgação, mesmo sendo autêntico fenômeno, quem garante a qualidade do comunicante que está nos dando a informação? Quem garante que ele está falando a verdade e não está querendo colocar-nos numa situação embaraçosa, numa situação até de ridículo? Então, a mediunidade não pode ser tratada dessa forma. Eu vou utilizar a metáfora do recado. Se eu aqui passo o recado para muitas pessoas, ó, digam a fulano tal coisa. Cada pessoa vai absorver com a sua emoção, com a sua capacidade. Aqueles que têm uma memória muito boa vão dizer: olha, ele disse assim, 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 assim. Vai repetir até minhas palavras. Outro vai dizer: olha, ele falou e ele quis dizer isso, isso, isso. E alguém vai dizer assim: ah, eu não sei muito o que ele quis dizer, não, mas eu acho que é isso. Embaralha tudo. O médium é esse que passa o recado e que sempre imprime um pouco dele na comunicação. A preocupação do médium é ser fiel à essência do conteúdo. Se ele for fiel ao recado, passar o recado, pouco importa se é dessa ou daquela forma, porque sempre vai haver uma influência dele. Porque no passado havia muito esse fantasma, o animismo, o animismo, o animismo. O animismo faz parte. Aliás, Aksakov fala isso. Em todo mediunismo há também animismo. Ele diz isso em animismo e espiritismo. Então, é algo essencial, é algo natural. O animismo prejudicial é quando eu perturbo a comunicação com conflitos meus, com transtornos meus, com ideias minhas. E o médium, no início do processo de educação mediúnica, ele pode confundir muito, porque vem misturado coisas suas com dos espíritos. Com o tempo, ele começa a perceber. Porque se ele chega na sessão mediúnica, ele chega na sessão, senta na sessão, fecha os olhos, concentra, e vem aquela onda, um monte de emoção diferente, de sensação, não precisa fazer conflito. É a entidade espiritual que está se comunicando. Ah, será que sou eu? Será que... Até agora eu não estava sentindo nada disso. Justamente na hora da sessão mediúnica veio um monte de coisa, é do espírito comunicante. Vem naturalmente para se comunicar. Então não há por que fazer conflito, porque nesse conflito eu posso inclusive perturbar a comunicação. O ideal é que o médium avalie depois e não durante o que ele está sentindo. Na dúvida, cede espaço para a comunicação. Me refiro aos médiums que estão iniciando o processo de educação mediúnica. Na dúvida, cedam espaço para depois, porque só com o exercício nós também vamos perceber as ocorrências e o desenvolvimento da própria faculdade. Então, é algo essencial. Na educação da mediunidade, nós temos aí a ideia de primeiro estudar o Espiritismo, conhecer a doutrina.
Não podemos vivenciar sessões que são chamadas experimentais sem um conhecimento teórico do assunto, porque não teremos ideia e também poderemos ser vítimas de situações dantescas. Então, conhecer, Kardec vai utilizar a seguinte metáfora: da mesma forma, nós não levamos nenhum iniciante para um laboratório de química sem conhecer nada de química, porque ele pode provocar um acidente. Ele pode confundir H2O com H2SO4. Um é água e outro é ácido sulfúrico. Então, mas a aparência é a mesma coisa, incolor. Então, o cuidado que nós devemos ter de ter, porque a reunião mediúnica é um laboratório muito especializado, asepsiado, que merece a nossa unção, a nossa consideração. Não é nada de outro mundo, nada sagrado, que a pessoa tem que naturalmente se lavar, tem que ter uma conduta irreprochável. Se tinha uma conduta tão irreprochável assim, não devia nem estar na Terra. Não é isso. É o indivíduo que está se aperfeiçoando e comprometido com o seu melhoramento. Se ele está, de alguma forma, na luta, ele já tem um perfil moral de estar na sessão mediúnica, na prática mediúnica. Mas se o indivíduo está indo nas gandaias por aí, nos birinage da vida, nos reggae e nos... aí ele não tem condição, não tem perfil. Porque ele ainda tem uma vida mundana, ele pode inclusive ser danoso ao grupo. Mas se ele tem uma conduta moral equilibrada, se é um bom cidadão, tem os seus divertimentos, mas é um bom cidadão, ele tem todo o perfil independente da idade biológica. Porquanto, também essa é uma tendência. Mas estudar é o primeiro aspecto. Estudar o Espiritismo. Depois, e simultaneamente, durante o estudo, porque o estudo não para nunca, não é estudar, não, agora já sei Espiritismo e vai agora na prática. Não, simultaneamente também, continua estudando e exercendo, vivenciando a prática mediúnica. Mas, sobretudo, se preocupando sempre com a sua vida moral. Porque é na vida moral que nós temos os valores que vão nos sustentar na prática mediúnica. E é na vida moral que nós temos também as brechas pelas quais os espíritos inescrupulosos, zombeteiros, vão tentar, de alguma forma, atrapalhar e perturbar-nos a nossa marcha. Então, é natural que o médium examine as suas tendências, avalie os seus pontos vulneráveis. Qual é o meu ponto vulnerável? Os meus pontos vulneráveis. Eu tenho que trabalhar. É o ciúme? É a ganância? É o egoísmo exacerbado, é a ansiedade, é a perturbação sexual. É naquela área específica que as entidades vão tentar nos atrapalhar, vão tentar nos perturbar. Então são aqueles pontos que nós devemos investir para fortalecermos e assim termos uma conduta ideal na reunião mediúnica. Porque essas tendências do médium, inclusive, vão contribuir na hora do transe, na hora do fenômeno. Porque, digamos, meus amigos, se eu sou uma pessoa agressiva no meu dia a dia, como é que eu vou controlar e moderar a agressividade do espírito que se comunica por mim? Então, quando a gente vê aquele médium que se joga no chão, cata com a vaca, sai por aí dançando a macarena, o problema não é do espírito, não. Oh, que espírito desequilibrado, que espírito agressivo. Não, é o médium. O espírito, é claro, era agressivo, mas o médium se compraz com aquilo. No fundo, o médium sintoniza, gosta daquilo. Então, ele dá vazão àquilo que no mundo íntimo dele, ele alimenta. Já participei? Sério? É engraçado, mas é sério. Já participei de uma sessão mediúnica que é um médium recebeu uma cobra, um espírito em formato de cobra, segundo ele, e se jogou no chão e saiu rastejando como uma cobra. Eu fiquei imaginando quando ele recebeu o passarinho, como é que vai ser. Então, imaginemos a que ponto. E defendendo doutrinariamente, não, mas é necessário todo o processo da cobra, etc. Ah, então tão louvado seja Deus. É uma coisa que até torna ridículo. Imagine, então, se eu sou agressivo, se eu tenho um vocabulário chulo, o médium consciente, novamente, ele tem um vocabulário chulo, ele não consegue controlar durante o transe. Então o espírito vai, ele vai naturalmente exteriorizar aquilo que lhe vem na mente e vai encontrar aquele palavreado que o médium cultiva no dia a dia. Se o médium não cultiva no dia a dia, o médium exterioriza uma palavra que traduz aquilo, só que uma palavra que não é grosseira, uma palavra que não é um palavrão, que é uma palavra vulgar, mas dando o mesmo sentido à mensagem. Porque não podemos achar que o espírito agressivo, o médium vai falar tranquilamente. Ele tem que exteriorizar a emoção do espírito, senão ele está atuando, ele não está sendo passivo.
Chico Xavier recebia espíritos grosseiros, que agiam de maneira grosseira, agressiva, dentro de um limite que o médium controlava. O limite da urbanidade, da civilidade, do médium não sair batendo um doutrinador, aplicando golpe de MMA, essas coisas que são, na verdade, excessos. Ofendeu o doutrinador. Então, tudo isso tem a ver com esse equilíbrio, esse controle que nós devemos, naturalmente, sempre examinar. Se eu sou discutidor, se eu tenho a tendência de ser discutidor, o espírito que se comunica comigo não vai deixar o doutrinador falar. Aliás, isso eu observo muito. Às vezes, a mesma entidade que é deslocada de um médium para o outro, a gente vê a mesma entidade encontrando um campo maior ou menor em algumas áreas. Uma pessoa que é discutidora, então, encontra e não deixa o doutrinador falar. O esclarecedor, o psicoterapeuta desencarnado, então acaba contaminando, perturbando. Porque, muitas vezes, o médium controlando esses impulsos, naturalmente impede que o espírito tome conta da reunião e permite que o doutrinador fale algo para que ele reflita. Para que a entidade reflita. Então, tudo isso deve ser levado em conta. Por isso a importância do melhoramento moral. O médium inconsciente também é responsável pelas comunicações que acontecem por ele. Ah, eu não vi, eu não registro nada. Na verdade, há uma correção em relação a isso. O médium é inconsciente no sentido de sonambúlico. Ele, na verdade, não tem consciência quando ele volta do transe. Ao despertar do transe, ele não lembra porque o cérebro não registra. Por isso o fenômeno sonambúlico, porque o sonâmbulo, sonambulismo é um fenômeno de emancipação da alma. A alma do indivíduo se desdobra de maneira mais acentuada, e quando esse ser espiritual volta, o sonâmbulo não lembra o que foi que aconteceu. Porque como há uma emancipação maior, o cérebro não registra o que ocorreu quando volta. Não conserva a lembrança do ser espiritual. Então, na verdade, o médium, durante o transe, ele está lúcido. Só que quando ele volta à matéria, ele não recorda, ele não registra. Para simplificar ainda mais, vou dar um exemplo banal. Eu conheço uma pessoa que é dado a bebidas alcoólicas, a se exceder no álcool. E às vezes ele me diz o seguinte: Flávio, em alguns momentos quando eu estou bebendo, eu bebo, e em determinado momento eu digo assim: agora eu vou voltar para casa, aliás, irresponsavelmente, contra as blitz e de colocar a vida em outras pessoas em perigo, mas eu vou voltar para casa, eu vou chegar em casa, vou dormir, e eu sei que nada disso do que está acontecendo aqui eu vou me lembrar quando acordar no dia seguinte, porque ele tem uma amnésia alcoólica por conta do excesso de álcool no organismo. Então ele diz: eu sei que na hora que eu estou embriagado, eu tenho até esse pensamento, que eu vou chegar em casa, etc. Mas quando eu acordar no dia seguinte, eu vou me perguntar: como é que eu cheguei em casa? Eu nem me lembro como é que foi que eu subi o elevador, etc. É uma amnésia alcoólica. Então não é que durante o processo do fenômeno mediúnico, o médium esteja inconsciente. Ele está participando, desdobrado do corpo, às vezes acompanhando. Mas quando ele volta, às vezes ele não conserva a lembrança, o registro. Daí ele também é responsável pelas ocorrências. E daí porque, às vezes acontece também um desenvolvimento, isso é, o médium começa intuitivo, passa para um semi-consciente e às vezes até se torna inconsciente durante o processo. Por quê? Nós devemos criar condicionamentos mediúnicos. O que é uma pessoa disciplinada? É a pessoa que tem bons hábitos, que criou hábitos em si mesmo. O que é um hábito? É uma ação que foi condicionando. O condicionamento de uma ação virou um hábito, automatizou. Então, o hábito de levantar, o hábito de fazer refeição, o hábito de tomar banho, da higiene, isso introjetou em nós. Internalizou, quer dizer, em alguns de nós, alguns não têm esse hábito, mas a maioria de nós, acredito que a gente tenha já esses hábitos convencionais. Da mesma forma, os condicionamentos mediúnicos. Nós vamos criando por um processo ali de disciplina, de insistência nos hábitos que são considerados adequados. Então, nesses condicionamentos, nós podemos tornar a faculdade mais automática, digamos assim. Da mesma forma que o indivíduo que está aprendendo a datilografar, ele datilografa olhando para o teclado, olhando para a tela, até que isso se torna mais versátil, chegando ao ponto, às vezes, nem precisar olhar mais para o teclado, de maneira muito rápida, de maneira muito automatizada. Cai no automatismo de natureza mediúnica. Mas tudo isso exige dele disciplinas, controle das suas reações nervosas,
naturalmente que toda essa esse controle e do autoconhecimento, que é essencial para esse processo. O espírito André Luiz, através do médico Chico Xavier, diz que em todo fenômeno mediúnico há duas forças em ação. Uma que ele chama apelo vontade ou vontade apelo, e a outra que ele chama vontade resposta. A vontade apelo é a aquiescência, a disposição, a disponibilidade, a autorização do médium. Todo médium, se quiser, ele autoriza ou não as comunicações que ocorrem com ele. Mesmo de entidade agressiva, que às vezes é violenta, porque os espíritos bons, eles convidam. Nunca nenhum espírito nobre vai se impor, porque senão não é um espírito nobre, um espírito bom. Ele sempre sugere e convida. Mas os espíritos agressivos, obsessores, eles podem tentar na violência. Mas o médium, ele tem condição de autorizar ou não uma comunicação. Ele tem controle sobre suas reações. No início da faculdade é muito difícil, porque às vezes as ideias se confundem tanto, a possibilidade do transe, de cair num transe, de fechar os olhos, às vezes é algo muito difícil, mas com o tempo as coisas vão ficando mais fáceis por causa desses condicionamentos. Então, há a vontade apelo e a vontade resposta. Eu preciso estar disposto para o transe, mas precisa do mundo espiritual para acontecer o transe. A vidência, por exemplo, é uma capacidade anímica minha de visualizar, mas é uma capacidade mediúnica também, porque o espírito tem que se permitir ser visualizado. Não é uma coisa que a gente está visualizando tudo, a gente está sempre captando tudo, porque senão Deus não aguenta. A gente não ia conseguir sobreviver. Já imaginaram? O nosso campo material de percepção é muito limitado. A nossa visão é limitada. Muitos animais enxergam melhor do que nós. A nossa audição. Nós não conseguimos enxergar, por exemplo, os raios ultravioletas, infravermelhos. Não conseguimos ouvir o infrassom, o ultrassom. Há campos de ação no ouvido, auditivo, visual, que nós não conseguimos. Mas isso é um mecanismo da sabedoria da providência. Já pensaram se a gente conseguisse ouvir de uma maneira bastante limitada? Que tormento! Ou então já pensou se a gente conseguisse ouvir de maneira sublime? A gente ouvir, por exemplo, as melodias celestiais do universo. Quem é que ia trabalhar? Ah, eu ia ficar aqui ouvindo música, ouvindo as melodias. Não ia querer mais nada. Então a sabedoria divina tem essas potencialidades, tem essas características. O mundo microbiológico, bactéria, vírus, que estão em nós, já pensaram se a gente visualizasse acentuadamente tudo? A gente vai apertar a mão e o outro tem lá uma bactéria, tá onde é barata. Os namorados vão se beijar, tem uma bactéria no beicinho de um do outro. Ninguém ia sobreviver, as criaturas iam se entredevorar, iam morrer. Então, tudo isso são mecanismos traçados pelas leis naturais, pelas leis universais, pelas leis cósmicas. Da mesma forma, a mediunidade. De uma maneira geral, nós estamos visualizando, mesmo vidente. Ele tem a capacidade, mas o espírito também se permite visualizar. Às vezes ele visualiza determinada área, determinada dimensão do mundo espiritual, não visualiza um monte de outra coisa que os espíritos não permitem. Aliás, André Luiz é célebre em dar essas informações. Nós temos vários momentos das suas obras onde ele diz isso, né? Os espíritos se apresentam e aí um instrutor, um da equipe, se apresenta ao encarnado, que tem faculdade mediúnica, e os outros ficam ali observando. É que vale dizer que o encarnado não consegue também penetrar em todo o campo do mundo espiritual, como parece ser. Daí também, meus amigos, André Luiz está sugerindo vontade apelo, vontade resposta, uma educação mediúnica, uma aquiescência, uma postura consensual do encarnado. Daí essa coisa da fantasia de que eu estava dirigindo o carro, mas o espírito me tomou e queria escrever, psicografar. Eu tive que parar o carro para psicografar. O espírito é mal educado, deseducado, e você também. Não, eu estava trabalhando, aí o espírito queria psicografar, eu tinha que escrever naquela hora. Ah, eu estava almoçando, eu estava na ginástica. Então, é falta de disciplina da entidade espiritual, do espírito, que eu respeito também, e do médico que se permite esse tipo de expediente. Imaginemos, por exemplo, meus amigos, nós trabalhando, e alguém de nossa cama dizer: sai aí agora para arrumar aqui a cama. Não, eu estou trabalhando agora. Ah, mas a gente precisa de você. Ou então a gente está no final de semana, na folga, e o nosso chefe, nosso patrão, alguém do trabalho, venha trabalhar agora. Então é uma coisa de bom senso. Imaginemos, por exemplo, os espíritos o tempo todo, e a gente não tem horários, não tem momentos específicos, é deseducação mediúnica. E isso o médium também tem que trabalhar. Porque ele não vai esperar que as entidades todas sejam organizadas.
ele também tem que se organizar nesse sentido. Avaliar o tipo de ocorrência mediúnica do que as entidades estão propondo. Porquanto, há propostas que não são também lícitas e éticas do ponto de vista espírita. Eu faço sempre a metáfora do cantor e do compositor. Pensemos aí nas composições da música popular, por exemplo, e das canções. O espírito seria o compositor, e o intérprete, o cantor da música, seria uma espécie de médium. Então, o médium, ele imprime, vou dizer num palavreado mais popular, me permitam, uma gíria, ele imprime sua ginga, seu swing, sua malemolência na música. Quantas vezes a gente diz, poxa, a música do compositor tal fica até melhor do intérprete X, fulano ou beltrano, eu adoro cantando essa música aqui, é melhor até do que o compositor cantando. Quer dizer, ele imprimiu a sua emoção, ele imprimiu a sua vibração, ele imprimiu a sua compreensão daquela mensagem musical, a letra é a mesma, mas ele imprimiu o seu aspecto emocional, deu uma ênfase em determinado, e ficou bonita. Então a pessoa pega uma canção, por exemplo, toca, meu Deus, ficou mais bonita até do que do compositor cantando. E às vezes tem o contrário também. Ave Maria, estragou a música, estragou a composição, matou a letra. Então, o médium é isso, ele vai dar o seu lado pessoal, ele vai imprimir também a sua emoção, a sua idiosincrasia, a sua subjetividade na mensagem que chega. Não é, portanto, o autômato. A preocupação, naturalmente, é ele ser fiel à essência da mensagem. Filomeno de Miranda diz que o médium deve se preocupar muito em superar aquilo que ele chama cacuete psíquico. Ele usa essa expressão. Os cacuetes psíquicos, os vícios, os condicionamentos. Eu conheci uma mediúnica que o médium, quando entrava em transe para dar passagem mediúnica, todo espírito se comunicava pelo médium, toda entidade que se manifestava, ele fazia e dava dois soquinhos na mesa. Aí a gente fica pensando, todo espírito que se combinaram no além, todo espírito combinou com ela, todos nós que fomos comunicar por ele, vamos dar dois soquinhos na mesa e falar. Não é possível que a gente entenda dessa forma, que todos os espíritos combinaram para dar dois soquinhos na mesa e falar na hora de comunicar com ele. É óbvio que se trata de um vício do médium. Alguns têm o vício de bocejar antes de receber o espírito de bocejar, ele dá. São condicionamentos nervosos nossos. Naturalmente que não tem nada a ver. Porque cada espírito tem a sua psicologia, tem a sua subjetividade, se comunica de uma forma, tem o seu lado específico. Então, nós devemos ter esse cuidado de não colocar na mediunidade coisas que, na verdade, são vícios e preconceitos nossos. Por isso a importância do estudo na doutrina espírita. Grupos de estudo. Nós, às vezes, ficamos muito preocupados com o tratamento, com a fluidoterapia. Tudo isso muito nobre e válido em nossas casas. Mas do que adianta a gente ficar apenas buscando um alívio momentâneo para algo cuja causa vai continuar desencadeando as sensações desagradáveis. Nós devemos recorrer aos tratamentos, às fluidoterapias, mas também recorrer à iluminação da nossa consciência, para nos libertar da ignorância. Por isso o estudo da codificação de Allan Kardec, principalmente. Eu confesso que me deslumbro. Cada vez que o tempo passa, eu descubro coisas que eu ignorava. Cada vez que eu leio um trecho da codificação, eu percebo que eu não sabia muita coisa, que eu ainda estou caminhando e no início da compreensão dessa ciência maravilhosa. Cada vez que eu leio uma mesma página de uma obra de Kardec, eu percebo quanta profundidade há naquela página, o quanta grandeza há e que eu ainda não penetrei no conteúdo totalmente. Então, nós devemos estudar. E o estudo aí é pessoal. É a leitura individual, etc. E claro que no grupo de estudo, daí a função do grupo de estudo, a gente vai aprofundar. Ninguém acha que também não vai estudar para chegar no grupo de estudo e aprender tudo. O indivíduo também tem que ter o seu esforço. Tem que procurar também se iluminar e no grupo de estudo tirar as dúvidas, aprofundar a questão. Porque isso que é o bom do grupo de estudo é isso, que a gente vai amadurecendo e vai aprofundando ainda mais do que ficarmos também sozinhos, isolados, apenas num estudo de natureza individual. Então essa é uma preocupação essencial que nós devemos ter. Devemos nos dedicar a algum tipo de atividade de abnegação, de dedicação, aqueles que são médios, que desejam a atividade mediúnica, para que a atividade de dedicação também nos fortaleça. Um grupo de estudo. Eu costumo dizer o seguinte,
E isso é orientação do mundo espiritual. Se por acaso a pessoa só tem condição de ir um dia para o centro, que vá para o grupo de estudo. Porque o médium que só vai para o centro, para a sessão mediúnica, é um médium em perigo. É um médium que corre risco. É melhor que ele esteja no grupo de estudo. Em um grupo de estudo bom, é claro, acolhedor, um grupo de estudo que discuta de maneira coerente, de maneira saudável as ideias, que aprofunde mesmo o conhecimento das obras, é algo mais válido do que ele ficar apenas um médium que só é médium, ou melhor, só frequenta a sessão mediúnica, é um médium que está em riscos, que está em perigo, que precisa também ter outro ponto de apoio, ter um outro momento para, naturalmente, o exercício da faculdade. A mediunidade exige um certo sacrifício, uma certa dedicação, é perfeitamente natural. É claro que o médium não vai ter uma vida alienada de não poder viver em sociedade, não poder se divertir, não poder viver de acordo e conforme a nossa época, como diz o Espírito Nobre, no capítulo 17 do Evangelho segundo o Espiritismo, o homem no mundo. Então, viver com as alegrias possíveis da época, sem ser mundano, sem viver mundanamente, é óbvio. O médium não precisa ter uma conduta alienada, não precisa ter uma postura parecendo que morreu e se esqueceu de deitar, tem que falar de uma forma como se fosse um sociopata, ou então se vestir sempre de uma forma, com uma cor, sempre se vestir de branco ou de preto ou disso daquilo, como se isso fosse dar algum tipo de tonalidade espiritual a ele, a roupa da cor, ou então, não, a cor da roupa, ou então tem essa expressão, essa característica, não, o médium é uma pessoa normal, que tem uma faculdade paranormal. É claro que ele vai sentir algumas coisas que nem todas as pessoas sentem, mas ele deve ter o máximo de cuidado de torná-la natural, de não tornar aquilo em evidência, de estar naturalmente com as pessoas para não acabar parecendo um ser especial, um ser exclusivo, porque isso é algo muito delicado e que acontece com muita gente. Então, essa é a recomendação. E a recomendação daqueles que, não, eu já estudei, eu já sei tudo do Espiritismo. O que fazer com essas criaturas? Exigir que elas também tenham um estudo doutrinário, periódico. Se for o caso, e se tivermos condição, porque nem toda sessão é, cada reunião se organiza de uma forma, mas algumas podem viabilizar de colocar até um estudo antes da prática mediúnica. Muito bom. Ah, mas aí não vão querer ficar. Excelente. Se esses indivíduos não vão querer ficar porque tem estudo antes, é porque não tem perfil ainda de trabalhar em mediúnica. Se eles não gostam, detestam estudar, eles só querem ir para a prática mediúnica porque já sabem de tudo, porque já estudam, esse é ótimo, é até bom que eles vão. Para voltar, é até melhor eles irem para depois voltar melhor do que ficar e a gente está ignorando e está perdendo eles por completo. Então nós não devemos ter esse pudor, devemos fazer o que é certo. Naturalmente que com gentileza, com carinho, sem grosseria, mas com também verdade, para que a nossa reunião mediúnica seja produtiva. O Espírito Camilo, através do médium Raul Teixeira, costuma dizer que nós todos estamos colocando os pés na borda desse grande oceano que é o conhecimento espírita. Todos nós. É que vai dizer que o conhecimento espírita é um oceano, e que nós estamos ainda molhando os pés, não mergulhamos totalmente. Então todos somos muito iniciantes. Podemos até dizer que em mediunidade sabemos muito pouca coisa. Não sabemos quase nada de mediunidade, até porque cada médium é um. Se cada médium é uma pessoa, cada mediunidade é única. Não há uma mediunidade exatamente igual a outra. Porque passa pela emocionalidade, pela subjetividade de cada pessoa. Então, essa é uma preocupação que nós devemos ter. E é uma preocupação para que o médium exerça bem a faculdade mediúnica na tarefa dele, ele não pode ficar apenas preocupado com o desempenho da sua mediunidade. A ideia é que ele fique preocupado com a sua elevação, porque o desempenho vai ser como consequência. Nós, no Centro Espírita, temos isso. A gente fica muito preocupado com a reunião mediúnica. E nos esquecemos de outras coisas. Da evangelização, do grupo de estudo, do doutrinário. Tem casos que dizem, hoje é sessão de cura. E no outro dia, é sessão de quê? Eu fico perguntando, é sessão de quê? O doutrinário é o quê? Cura da alma. Porque nós estamos aqui para a cura da alma e não necessariamente dos corpos. É claro que a ajuda dos benfeitores para a nossa saúde física é misericórdia divina e nós aceitamos e devemos buscar, mas não é o essencial.
Porque o corpo que enferma hoje, que melhora, vai enfermar depois. Os doentes que Jesus curou, morreram. E é claro que não morreram de saúde. Morreram de algum processo. Então nós devemos ter essa preocupação. Porque nós temos muita preocupação com mediúnica. E por que não preocupação com o estudo doutrinário? Com as mentes que estamos instruindo, com as mentes que estamos informando, aquelas que estão chegando na casa espírita, no atendimento fraterno, ou então na evangelização infanto-juvenil. Ah, não, não. A coisa é na mediúnica. Deixa aí. Quando morrer, a gente conserta na mediúnica. Deixa morrer que a gente conserta. Ao invés de a gente fazer o trabalho preventivo, vamos precisar lotar as reuniões mediúnicas precisando de auxílio. Então, a gente tem isso. Deixa morrer que a gente doutrina depois. Então, o médium deve ter essa autocrítica. A autocrítica do médium é essencial. E é algo muito difícil. Por quê? Porque o médium é muito sensível. E quando falamos sensível, ele é sensível não apenas às desencarnadas. Ele é sensível a tudo. Inclusive a críticas, a elogios. Ele tende a ter uma sensibilidade mais exacerbada. E o trabalho dele é também estar aberto à análise de terceiros. Porque às vezes a comunicação acontece com ele, ele fica envolvido naquela emoção da comunicação e ele não tem condição de avaliar racional e friamente aquilo que aconteceu com ele. Precisa de alguém também para ajudar. É claro que cabe a ele algumas coisas, porque o doutrinador não pode adivinhar tudo. Não cabe ao doutrinador, em alguns momentos, dizer até que ponto foi anímico, até que ponto foi mediúnico, porque às vezes não dá para perceber. A não ser que o doutrinador tenha um grande tato psicológico. Conheça muito a pessoa, os seus conteúdos, e ao mesmo tempo tenha uma intuição mediúnica, tenha uma sensibilidade muito grande. Mas via de regra, nós não devemos, o doutrinador não deve se preocupar com isso. E se o médium está provocando intencionalmente fenômenos anímicos, não está em sofrimento? A gente orienta de acordo com a demanda do sofrimento. É encarnado? É desencarnado? É anímico? É mediúnico? O doutrinador deve se preocupar com isso. Agora, o problema é da consciência e dos débitos espirituais daquele que talvez está forjando uma coisa que não existe. Porque aí, cada um segundo suas obras. É um problema de consciência pessoal. O doutrinador não deve ficar preocupado em desmascarar o médium, em dizer se é anímico ou mediúnico. Deve agir de acordo com a demanda. Se é um anímico necessário, uma catarse do médium, muito bem, a gente trata, porque o espírito é uma reunião mediúnica. E o espírito do médium pode se manifestar também. Isso é válido. Mas se é um fenômeno de autossugestão e que ele está provocando, é um problema de consciência pessoal. Às vezes dá para perceber, em alguns casos. Nem sempre. Mas eu me refiro aos transes, por exemplo, que o médium às vezes não sabe avaliar muito bem, porque está ainda envolvido com a emoção. Por isso as avaliações nas nossas práticas mediúnicas que devem ser estimuladas. É óbvio que o médium mais experiente, como nós dissemos, ele sente a vibração da entidade espiritual. Uma entidade espiritual que cause ansiedade, que cause inquietação, não é um espírito nobre. É um espírito, pode ser até um espírito que não seja necessariamente ruim, um espírito ignorante, um espírito em sofrimento, mas a entidade bondosa causa uma sensação difícil de explicar. O médico, por exemplo, sente a aproximação de um espírito nobre, é uma sensação difícil de colocar em palavras. Ele sente um amor pela humanidade, ele fica com uma vontade de agarrar todo mundo, de beijar, de fazer o bem de todo mundo, de ter compaixão por todo mundo. É uma vontade de querer bem para todo mundo. As coisas praticamente perdem o sentido, o significado, perdem o valor que a gente dá dessas quinquilharias da nossa mesquinhez, as coisas imediatas. Da mesma forma, as sensações, o espírito pode até fingir, mas a vibração ele não pode fingir. Ele irradia daquela natureza. O médium honesto, que não está fascinado, ele consegue perceber o teor da entidade pelas vibrações que ela emite, se ele é honesto consigo mesmo. Agora, se é um médium que já está fascinado, que está sintonizado, identificado com o fascinador, ele acha ótima a vibração do fascinador, do espírito fascinador, porque ele está se identificado com aquilo. Por isso, todo médium deve ter muito cuidado com guias, entre aspas, que precisam ser guiados. Pseudoguias, que estão aí dizendo coisas maravilhosas ao médium, coisas fantásticas, ou então anunciando missões especiais. Os guias são muito econômicos e muito austeros, pelo menos aqueles com os quais eu, na minha pouca experiência, tive contato, e ouvindo outros médiuns mais experientes, percebo que a coisa normalmente se repete. Esses guias que elogiam muito a gente, que falam de missões especiais, muito cuidado. Porque não é o fato do desencarnado estar falando que tem uma missão especial conosco, que tem uma tarefa especial, é que a gente vai acreditar.
A gente tem que avaliar a procedência, a racionalidade, a coerência daquilo, porque nem sempre os guias são muito econômicos, são muito sutis nas colocações que eles fazem. Às vezes eles se fazem identificar por nós. Às vezes eles não chegam na reunião mediúnica: olha, eu sou o guia daqui, viu? Não. Nós é que os identificamos com de superior qualidade, pela forma como eles se comunicam. Dão-nos a mensagem e cada um veste a sua carapuça. Porque eles não dão mensagem, dão um sermão. Eles falam de determinada ocorrência, dizem: meu Deus, está falando do problema que eu estou vivenciando. Ou de uma questão que eu preciso corrigir na mediúnica. Mas ao invés de direcionar para a pessoa, ele fala no sentido geral. Se cada um for honesto, pega a parte que lhe cabe no latifúndio, como diz o poeta popular. Então, é algo que precisamos aí amadurecer, avaliar, para não sermos aí engolidos por... engolido por lebre, como se diz aí o brocado popular, né? Bom senso e água fluidificada nunca fazem mal a ninguém. Então, as comunicações, o exame das comunicações, outra coisa muito, muito delicada: cuidado com os nomes famosos. Não que nomes famosos, que entidades famosas não possam se comunicar, é claro, são espíritos, podem, mas devemos avaliar com muito critério, muita honestidade. Me permita um comentário. Eu vejo às vezes comunicações atribuídas ao médium Chico Xavier, comunicações do espírito Chico Xavier. Eu sempre vejo isso como suspeito, sempre tenho uma desconfiança, porque Chico Xavier, como foi na Terra, a mensagem que ele deu agora do mundo espiritual e voltar para dizer coisas que não são nem tão elevadas, não são do mesmo nível como ele falava aqui na Terra, que não tem o mesmo brilhantismo, o mesmo teor de grandeza moral, às vezes até de maneira piegas, será que é o mesmo Chico Xavier? Ademais, será que Chico Xavier, no mundo espiritual, ia, ele que foi tão humilde, tão discreto, tão simples, ia gerar esse embaraço naquele médium? Porque Chico, no mundo espiritual, sabendo que se comunicando por aquele médium vai gerar os holofotes, porque não, ele é o médium que recebe Chico Xavier, que é um pouco de presunção do próprio médium, me permitam dizer, uma espécie de presunção também. Ah, ele recebe Chico Xavier, é uma coisa meio que, até porque não é necessário o nome não é mais importante. Vejo mais adiante Emmanuel, mensagens atribuídas a Emmanuel. Repito, não é que esses espíritos não possam se comunicar por outros médiums, mas o espírito Emmanuel, nós sabemos hoje, que tem uma ligação com seu médium, Chico Xavier, de milênios. Remontam ao Egito Antigo, quando os dois estiveram juntos, na época de um grande faraó do Egito. Quando estiveram na Roma Antiga, conforme o relato de Publio Lentulus, no livro Há 2000 Anos, já tinham séculos juntos. Quando reencarnam como pai e filha, Publio Lentulus, o senador de Roma, e ela, Flávia Lentulia, seria Chico Xavier, que teria uma dermatose, vulgarmente chamada de lepra na época, porque todo o processo dermatológico era chamado de lepra, e graças àquela lepra, o senador romano tentou de alguma forma, embora muito orgulhoso, foi na direção de Jesus, conheceu, ou seja, graças a Flávia, Publio Lentulus conheceu Jesus. E graças a isso ela foi curada pelo Cristo à distância. Então, o vínculo deles dois, que estão muito identificados durante várias encarnações, e durante vários séculos depois, reencarnaram juntos. Em alguns momentos, um ficou no mundo espiritual, outro ficou na Terra, depois inverteram de posições. Então, eles têm uma identificação muito grande de pensamento. Quando eu vejo mensagens atribuídas a Emmanuel por outro médium, eu já vejo com uma suspeita, ou pelo menos não com a mesma credibilidade que eu via através do médium Chico Xavier. Até porque o nome Emmanuel é um pseudônimo. Emmanuel, sabendo disso, não poderia utilizar outro pseudônimo para escrever por aquele médium? Não poderia usar o pseudônimo José da Silva? Maria de não sei o que? Fulana de tal? Será que é importante para o espírito assinar Emmanuel e colocar aquele médium em evidência para todo mundo? Olha, ele recebe Emmanuel, que nem Chico Xavier recebia. Será que é isso que é importante? Será que o espírito não sabe disso, utilizando inclusive pseudônimos? Há um médium, por exemplo, que recentemente recebeu um livro de Joana de Ângeles, e no prefácio, Joana, que escreveu com um N, Joana com um N, que é diferente de Joana de Ângeles, que tem dois N's, a grafia na antiga, né? A grafia antiga. E no prefácio ele dizia assim: agora não se precisa recorrer a Salvador, ao médium de Valdo Franco, porque eu agora estou usando esse instrumento para comunicar. E Divaldo, certa vez, conversando com alguns amigos, dizia: meu Deus, Joana de Ângeles já até se cansou de mim, até se esqueceu de mim, já está se comunicando por outro. Então, vejam bem,
Jesus. Imaginemos a que ponto nós chegamos. Para utilizar nomes pomposos, nomes em evidências, para quê? O importante é a mensagem. O importante é a mensagem elevada. Seja que nome que venha assinada, é a mensagem edificante. Que, aliás, é isso que Kardec coloca no Livro dos Médiuns. Esse cuidado nós devemos ter. E, por isso, analisar toda a mensagem. Se tem um conteúdo edificante, é o primeiro passo. Depois, o caráter moral do médium. Se é um médium bom, dedicado, um médium desinteressado, é um bom fator. Por que Chico Xavier era tão respeitado? Pelo caráter dele. Então, ele era uma fonte mediúnica de credibilidade. Os espíritos se comunicavam por ele, por conta da conduta, de ele envolver a sua mediunidade na sua conduta apostolar. E, por fim, que é o de menos importância, dizem os espíritos, o nome que vai assinado. Então, ouvir opiniões de terceiro é muito importante. O médium ouvir opiniões, saber o que é que o outro acha, receber essa comunicação, o que é que você acha, o conteúdo, etc. Analisar, para ver se tem. Às vezes nós recebemos uma mensagem de consolação para a nossa mediúnica. Não necessariamente tem qualidade para publicar um livro. Às vezes tem qualidade de consolação ali, mas não tem qualidade doutrinária para o grande público, que é muito mais crítico, que é muito mais exigente. Então temos que ter cuidado em mensagem de caráter particular e em mensagem de caráter coletivo. Às vezes o médium nem acabou o livro, já está querendo alguém que psicografe o prefácio. Então é uma pressa. Às vezes, sem avaliar, Ivone Pereira guardou memórias de um suicida há quase 30 anos, 28 anos, se não me falha a memória. 28 anos guardou, porque ela foi à Federação Espírita Brasileira, Manuel Quintão era o presidente, e disse para ela: menina, eu tô com um monte de livros de Chico Xavier psicografado aí para analisar cada um, porque a federação é muito rígida e precisamos analisar o conteúdo. Não temos tempo. Ela tomou um choque, ficou profundamente abalada com aquilo. E disse: volte depois. E olhou assim, en passant, e disse: não. Não podemos divulgar. Ela ficou chocada com aquilo, era jovem, voltou, mas ela disse: eu não tinha coragem de desfazer aquele material, porque eu sabia que não vinha de mim. Mas eu também tinha que respeitar a Federação Espírita, não ficou magoada, melindrada. Guardou o livro durante 28 anos, aproximadamente 26, 28 anos. Em 1950, ou melhor, um pouco antes, a Federação mais tarde buscou ela, e ela mais tarde divulgou a obra, inclusive por intercessão de Carlos Ibaçaí, que estava encarnado. Ela mais tarde divulgou a obra. Em 1950, estando com Chico Xavier, Chico disse para ela: Ivone, André Luiz está aqui presente dizendo que Memórias de um Suicida é a maior obra dos últimos 50 anos e será a maior obra dos próximos 50 anos. Mas era necessário que ele viesse antes com a ideia das colônias espirituais, para depois que Camilo Castelo Branco viesse. E ela mais tarde disse de público, inclusive escreveu um texto sobre isso, dizendo que foi muito bom o livro Memórias do Suicida não ter sido aceito. Porque depois disso, Leon Denis apareceu a ela e revisou toda a obra. E ela disse: olha, Leon Denis disse para ela: olha, Camilo Castelo Branco escreveu um depoimento notável, mas ele não era espírita. Ele não tem a compreensão daquilo. Ele colocou o que ele sentiu. É necessário agora a gente amarrar a obra com as explicações espíritas daquilo que ele sentiu. Porque é apenas um depoimento de alguém que nem era espírita. Então ele não tem noção do que aconteceu com ele. Ele narrou o que ocorreu no mundo espiritual, no perispírito dele. Mas agora a gente vai fazer explicações, colocar nota de rodapé, amarrar, para que o livro seja compreensível. Então é necessário revisá-lo. Ivone disse: que bom que o livro foi recusado na época, para ser revisado por Leon Denis e mais tarde ser publicado como essa obra-prima extraordinária. Então, nós temos essas experiências. É claro que a mediunidade na criança deve ser evitada. Kardec coloca isso. É óbvio, porque o sistema nervoso não está desenvolvido, a criança não tem maturidade. Ademais, não está ainda totalmente reencarnada, mergulhada na matéria. Se a criança demonstra sintomas mediúnicos e nos procura, devemos levar, como diz Allan Kardec, apenas para as considerações morais, para o lado moral, é o anjo da guarda, etc., é o bem, é o Pai do Céu, e não aprofundar muito, porque ele não tem condição e pode se perturbar. Mas na adolescência, se o indivíduo tem maturidade, ele pode exercer a faculdade mediúnica. O importante é a maturidade dele, o estudo, o comprometimento. Kardec utilizou meninas de 12 a 16 anos, adolescentes, que receberam o Livro dos Espíritos, mas eram meninas comprometidas, meninas dedicadas à prática mediúnica. O problema é se o médium é, se o jovem é imaturo, aí ele não tem condição. Mas se ele tem maturidade, ele é comprometido, não tem nenhuma negação, nenhuma contraindicação que ele não possa participar. Ademais, como espíritas, nós sabemos que o corpo pode ser jovem e o espírito é velho. Às vezes o espírito é velho. Então, essa experiência nós devemos levar em conta. A grande verdade é que
A criança ouve amigos invisíveis, às vezes registra algumas ocorrências, mas nós devemos evitar esse aprofundar no tema teórico. O espírito não está totalmente reencarnado. Uma criança em tenra idade, ele não está totalmente reencarnado. Daí, às vezes, ele pode desencarnar fácil. Porque ele está mais lá do que cá, os laços não estão presos na matéria, às vezes uma doença que nós podemos suportar e até sobrevivemos, a criança morre. Porque qualquer gasto de fluido vital, qualquer alteração, qualquer desgaste na matéria pode ocasionar a ruptura dos laços que ainda são frágeis, porque a reencarnação está se completando. Uma infecção, por exemplo, no recém-nascido, uma perturbação que nós teríamos muito mais resistência. Então, tudo isso, naturalmente, devemos levar em consideração com relação ao fenômeno mediúnico. A mediunidade, portanto, é um desafio. Mas o que nós vemos muitas vezes no jovem, porque trabalhamos em sessão, em juventude espírita, e vemos isso, o jovem que desponta a mediunidade. Ah, Flávio, mas eu sou muito jovem para lidar com essas coisas. Eu preciso gozar a vida. Eu disse, olha, talvez você está assim hoje, porque você já gozou muito a vida e gozou errado. E é por isso que está assim. Gozou tanto errado que está assim, passando mal. Esse mal-estar. Então é melhor você aproveitar. Até porque, meu amigo, eu vou confessar uma coisa para você. Por que, que será que essas coisas, o espiritismo chegou a você e os fenômenos mediúnicos chegaram a você nessa idade? Talvez é porque você precise agora. Você, às vezes, você não sabe se você vai ter mais tarde. Você não sabe se você vai desencarnar antes. E se você tem esse período. Então, nosso Senhor enviou o espiritismo a você e enviou a possibilidade de você travar contato com essas coisas agora, é porque talvez você precise agora, porque amanhã a gente não tem garantia de nada. E se você desencarnar no meio do caminho? Então, essa é uma postura que nós devemos raciocinar com o jovem. E é verdade. É verdade. Da mesma forma que pessoas despertam para o espiritual, às vezes em idade mais avançada. Como diz o Eclesiastes na Bíblia, há tempo para tudo. Há tempo para rir e alegrar-se, mas há tempo também para chorar e sofrer, no bom sentido da palavra, para trabalhar, para servir. Então, essa é uma proposta que o Espiritismo faz. O apóstolo Paulo, na sua primeira epístola aos Tessalonicenses, no capítulo 6, no capítulo 5, versículo 8, ele vai dizer que é necessário se armar da couraça da caridade. E Emmanuel tem uma mensagem sobre isso, falando que é necessário se revestir dessa couraça. A caridade nos dá defesas magnéticas para o bom trabalho na área da mediunidade, a ação do bem. E caridade aqui não é apenas a doação material, é a nossa conduta moral no dia a dia, é o esforço que nós fazemos para sermos melhor. Quem não conhece as histórias de Chico em relação a isso? Quem não conhece a célebre história que ele, de vez em quando, principalmente no Natal, ia passar com uma família muito pobre, miserável, em que a menina tinha grandes deficiências orgânicas, transtornos orgânicos muito sérios, principalmente uma fase, era surda muda, e ele sentava com ela. Arnaldo Rocha costumava dizer que ele chegava para ele e dizia assim: Arnaldo, vamos visitar Valéria, Valéria é linda. E Arnaldo Rocha dizia assim, estava na época de Rita Hayworth, de Marilyn Monroe, e eu ficava na minha cabeça, Chico falava tão empolgado que ficava na minha cabeça aqueles ícones do sexo, de Hollywood. Ele dizia, mas ela é linda, ela é como Rita Hayworth, ela é como Gilda, a personagem, e falava empolgado. E quando chegava, não era mais ou menos, não era muito assim, né? Era uma beleza diferente, um corpo retorcido, deformado. E Chico sentava e começava, dava-lhe banho, fazia questão de dar banho às vezes, de pentear os cabelos, etc. E naquela dedicação, e dizia, Valéria, minha filha, hoje eu queria que você falasse um pouquinho. Fale alguma coisa. E ela só grunhido. Ele disse, hoje é Natal, Valéria. E um desses dias ele disse, hoje é Natal, Valéria, você vai falar alguma coisa para nós. Fale alguma coisa. Diga alguma palavra. Fale, exprima alguma coisa. E ela fez um esforço muito grande. Diga qualquer coisa, menina. Sei lá, fale Jesus. O nome de Jesus tem uma força muito grande. O psiquismo de Jesus penetra o planeta. A sua psicosfera está em todo o planeta Terra, porque ele é o governador do planeta. Fale. E ela fez esforço e disse, Jesus, oh! E calou a boca. Todos começaram a se emocionar. A mãe da menina começou a chorar. Chico começou a chorar. Não passou muito tempo, Valéria desencarnou. E Chico sempre guardou-lhe a lembrança. Mais tarde, quando ele teve um problema cardíaco e o primeiro infarto, ele foi internado em um hospital em Belo Horizonte. E ali ficou durante dias em observação, os médicos. E de vez em quando, uma entidade espiritual adentrava-se no ambiente, olhava para ele
aplicava-lhe passes e saía na região cardíaca. Aplicava-lhe passes e saía. Ele olhava e tentava conversar, a entidade desaparecia. Até que um dia, ela aplicou-lhe passes e antes de sair, disse: menina, vem cá. Quem é você? Você chega aqui, aplica-me passes e sai. Disse: você está me fortalecendo. Obrigado pela tua companhia. Eu acho que eu não mereço a companhia. Era uma mulher linda, belíssima. E ela olhou para ele e disse: Chico, você me conhece. Nós nos conhecemos. Ele disse: então diga o seu sobrenome, alguma família de Minas Gerais que eu conheço. Alguém diga o sobrenome para ver se eu ligo alguma pessoa. Eu só vou dizer uma coisa: Jesus, ó. Ele: Valéria, minha filha, como você está linda, como está bonita, como está esbelta. Ele disse: o bem que nós fazemos gera simpatias. Nós não somos necessariamente entidades evoluídas, mas todo o bem que a gente faz gera simpatias nas entidades, que forma uma couraça da caridade em relação a você. Então, o que nós fazemos do bem gera uma couraça. E aqueles que são beneficiados, muitas vezes nos defendem amanhã. Impedem a ação obsessora, a ação agressiva. E por isso, devemos sempre considerar, inclusive em função do nosso bem. Mais tarde, Chico deu um depoimento que a mim muito me impressionou. Porque na época, 2005, 2006, eu estava sentindo, me permitam a alusão à minha pessoa, estava sentindo algumas sensações muito particulares, algumas experiências psíquicas muito particulares. E eu parava e ficava meditando, e minha mente navegava em águas muito estranhas. E eu ficava pensando comigo: meu Deus, eu estou sendo invigilante em alguma área. Eu estou me deixando, de alguma forma, navegar nessas águas um tanto turbulentas, porque a minha mente está sempre indo para essas paisagens. E lendo a entrevista de Chico, alguém cuja distância em relação à minha pessoa é infinita ou quase infinita, eu vi o depoimento dele quando ele disse mais ou menos assim, que em determinado momento da vida dele, ele sentia muita dificuldade de concentrar. Que ele, às vezes, estava conversando com os necessitados e sentia dificuldades. E, às vezes, dores atrozes nas têmporas, principalmente. E alguns fenômenos que fazem lembrar a labirintite. E ele ficava muito perturbado com aquilo, chamou o seu oftalmologista e disse: olha, eu acho que essa labirintite que eu estou tendo é por conta do meu problema ocular. Meu problema nos olhos, a pressão arterial ocular. Como eu já estou quase cego dos dois olhos, se o senhor constatar que se trata dessa demanda oftalmológica, o senhor tem a minha permissão para retirar até meus olhos. Porque eu estou sofrendo muito, eu não consigo concentrar nos necessitados que me batem na porta para o auxílio. E o médico disse: não, não é isso não, etc. Continuou e não se encontrava nada orgânico, nada que explicasse. E Chico disse que: o que é que está acontecendo? E refugiou-se em si mesmo, concentrou e começou a concentrar para tentar ver se ele percebia alguma coisa, e na meditação, até que ele sai do corpo em uma emancipação parcial e visualiza. Quando ele visualizou, era uma verdadeira comunidade de seres perturbados e perturbadores envolvendo-o, que ele ficou horrorizado. Ele olhou e Emmanuel disse: é uma espécie de rede que está envolvendo você. São espíritos que não são pessoais, são espíritos inimigos do progresso, adversários de qualquer doutrina libertadora. E como você leva a doutrina espírita através da divulgação na psicografia e na palavra, esses espíritos estão vinculando-se a você para irradiar aquilo que nós chamamos de pensamentos sonorizados. Esse conceito que ele coloca na Folha Espírita de São Paulo, mais tarde num livro que Marlene Severino Nobre escreve chamado Lições de Sabedoria. Pode ser encontrado até na internet esse livro, Lições de Sabedoria. Ele disse assim, e ficou horrorizado, eles são inimigos do progresso humano. Mas é muito bom que eles estejam vinculados a você, porque para onde você vai, eles vão atrás. Então eles vão ser doutrinados aos poucos. Não faça deles inimigos. Torne-se amigo deles. Converse com eles mentalmente. Eu lhe digo que desses, 60, 70% no máximo, você vai tornar amigos. Mas em torno de 20%, só a reencarnação para mergulhar na matéria e desencharcar-se das vibrações mais pesadas. E Chico, mais tarde, na década de 80, dando esse depoimento, disse: hoje, a maioria se tornou meus amigos, mas alguns ficam na espreita, no momento de me pegar em alguma situação de vigilância. Quando eu li isso, eu disse: meu Deus, se Chico Xavier vivencia determinados episódios, não digo que era uma obsessão, porque a obsessão é quando o espírito domina o encarnado. Não havia um domínio, mas havia uma tentativa, como tentaram na presunção até investir contra o Cristo. É claro que era uma presunção que não conseguiu.
Mas se Chico Xavier vivencia experiências dessa, por que nós não? Por que nós não vivenciamos episódios de interferências, de influência? Então acabar com essa coisa, qual é o obsidiado? Todos nós somos, em algum momento, vivenciamos episódios obsessivos. Não ficamos necessariamente obsidiados, mas quem é que não acorda às vezes de mau humor? Sintoniza uma faixa. Sai do mau humor, sai da faixa. Naquela faixa sintonizamos com a entidade, com a presença espiritual. Então, tudo isso deve naturalmente ser levado em conta para o nosso êxito na tarefa mediúnica. Naturalmente que, quando nós falamos do pudor do médium, isso é, da discrição do médium, da não exposição do médium, não estamos aqui fazendo uma defesa em torno do pudor excessivo, que seria também prejudicial. Hermínio de Miranda, Hermínio Corrêa de Miranda, na obra Diversidade dos Carismas, fala de um pudor excessivo de uma médium que quase bloqueava totalmente a faculdade mediúnica, por causa de uma repressão, de que tinha que se comunicar só de uma forma, porque o dirigente da sessão dessa médium, que era a personagem principal da obra, exigia determinadas posturas, como se o médium não tivesse a sua emoção particular. Não é isso. Não é uma disciplina militar. Não é uma disciplina castradora. É uma disciplina do bom senso, naturalmente, que exprimindo e colocando para fora aquilo, aquele conteúdo, de acordo com a emoção. Não pode haver um pudor excessivo, porque, do contrário, bloquearemos a nossa faculdade mediúnica. A prática mediúnica deve ser levada em conta no centro espírita. Nós podemos ter sensações mediúnicas em qualquer lugar, porque o médium não é médium só no, na mediúnica. Já pensou? A faculdade mediúnica só aparece na hora da recessão mediúnica. É fantasia. Se a faculdade é do indivíduo, da mesma forma que a inteligência é do indivíduo, já pensou? Eu só sou inteligente quando eu entro e sento no banco da universidade. Quando eu sair, eu perco minha inteligência. Então a faculdade mediúnica estamos sempre sintonizando em qualquer lugar. Mas nós vamos direcionar essas forças para a tarefa mediúnica. Aonde essa tarefa? No centro espírita. Da mesma forma que na cirurgia nós fazemos no hospital, porque é um campo asepsiado. É óbvio que há casos, Hermínio de Miranda, em Diálogo com as Sombras, outra obra, fala que, lamentavelmente, ele diz isso com muita infelicidade, alguns centros espíritas nem oferecem por conta das disputas, das brigas, do bate-boca, da disputa por determinados cargos e assim por diante, às vezes não oferecem, inclusive, as condições magnéticas ideais. Lamentavelmente isso, algumas casas espíritas. Mas o ideal é que a gente privilegie. E é óbvio que há exceções, como houve no passado, reuniões mediúnicas acontecendo em algumas residências, que era possível, às vezes, principalmente quando a gente isola um cômodo da casa para aquele tipo de experiência, nós realizamos. Ideal que a gente priorize o centro espírita, que a gente privilegie a prática na casa espírita. Primeiro, porque muitas vezes a nossa casa, por conta da nossa conduta moral e dos habitantes com os quais nós convivemos na nossa família, não oferece muitas vezes os elementos para uma mediúnica ocorrer em determinado cômodo, e às vezes podemos ser, inclusive, suscetíveis a interferência. Porque o espírito que se comunica em mediúnica não necessariamente vai para a colônia logo. Às vezes fica no recinto, sendo tratado, sendo cuidado. E as pessoas da casa também convivendo com aquelas entidades que estão ali. Então, o ideal é que nós priorizemos. Nós, por exemplo, temos uma experiência mediúnica em casa, em residência, num cômodo isolado, já vai mais de 10 anos, temos essa experiência, mas sempre dissemos que devemos seguir aquilo que o próprio Hermínio, que também tinha, priorizava a casa espírita. Por razões particulares, muitas vezes algumas pessoas, ou por razões de impedimento, de deslocamento, de horário, da atividade, muitas vezes acaba direcionando para determinadas atividades específicas. Aliás, ainda acontece reunião mediúnica muito em residência no exterior, porque como no exterior as casas espíritas muitas vezes são locais alugados, muitas vezes as casas espíritas começam na residência para depois conseguir uma estrutura. Às vezes, por exemplo, no Canadá, há 2 ou 3 centros espíritas que acontecem em escritórios. É claro que o mundo espiritual não é o ideal, não é. Mas o mundo espiritual, levando em consideração isso, organiza-se. Então, aluga-se, paga-se para alugar o local, as sessões acontecem e muitas vezes há um benefício para as pessoas que trabalham naqueles escritórios no horário comercial, no dia a dia convencional. Não é a condição ideal, mas os espíritos também contemplam isso e dão conta desses imprevistos que ocorrem. Então, naturalmente que nós temos aí 2 extremos. Na educação mediúnica, nós também temos 2 extremos. De um lado,
nós falamos aqui, o médium deve se preparar primeiro doutrinariamente, conhecer o espiritismo primeiro, mas há um extremo do outro lado que também é muito prejudicial. O médium está com sintomas mediúnicos, tudo bem, ele não pode entrar na mediúnica sem estudar, ele precisa conhecer o espiritismo, mas às vezes há alguns excessos nossos. Pega essa pessoa e bota a pessoa para fazer um curso de 4, 5, 6 anos. Só depois, aí vai para a mediúnica. Quando ela for para a mediúnica, ela já precisa de eletrochoque, já precisa de internamento, porque as sensações que ela experimenta, os fenômenos angustiantes que passam na mente dela, ela não vai nem ter cabeça para entender o curso. Então, não precisamos tornar o centro espírita uma espécie de academia, onde tem pós-graduação, recebe anel. Tem, acreditem que tem casa que tem isso. Anel, diploma. Diploma de médium é uma aberração. O diploma é que vai dizer que a pessoa é médium, não? Então nós estamos aí exagerando nesses processos. A pessoa estuda o espiritismo, conhece. Se é uma pessoa comprometida, continua estudando, conhecer o básico da mediunidade, da doutrina em geral, não precisa ser PhD. Ela começa a praticar também a mediunidade e, em paralelo, continua estudando. Esse é o ideal. Porque senão a pessoa vai enlouquecer também. Porque são tantos fenômenos afligentes, as sensações que passam pela sua mente, a sensação mal-estar, que a gente também tem que ter o bom senso. O bom senso de evitar as fantasias não vai trancar a mediunidade. Eu não sei onde foi que leu um negócio desse. Tudo bem, quem é do umbandismo, das religiões de matriz africana, existe essa mentalidade. Trancar a mediunidade, bloquear a mediunidade, fechar a mediunidade. E isso é uma tradição da Umbanda, que nós respeitamos. Mas do ponto de vista espírita, não existe isso. Pode ser que nesses processos existe uma sugestão psicológica muito grande. Eu vou trancar sua mediunidade, e aí faz um processo de lavagem cerebral, de sugestionamento, sem nenhuma crítica de minha parte, de sugestionamento, e a pessoa acaba acreditando que está com a mediunidade bloqueada. Mas não existe isso. Se a faculdade está no organismo, como é que ele perde de ter a mediunidade? Allan Kardec estudou em um capítulo do Livro dos Médiuns, Suspensão da Mediunidade, onde ele vai dizer, na verdade, que a mediunidade não é perdida, literalmente, mas a fonte que mantém o fenômeno cessa. Por exemplo, nós recebemos aqui a luz, porque temos aparelhagem. Recebemos a água, porque, digamos, a torneira, nós pagamos, por exemplo, a conta de água, então a água chega. Mas tem um agente distribuidor, digamos que a gente não paga mais a conta de água. A água não chega, a água é cortada. O equipamento a gente tem, mas a água não está chegando. Então o que é que a gente faz? A gente pode fazer uma ligação clandestina, vulgarmente chamada de gato. Então a gente faz, só que de que qualidade é essa energia que está vindo? É a água que está chegando? Nós não sabemos. É a mesma coisa que acontece com a mediunidade. A gente tem um equipamento, mas se a gente está se conduzindo mal, a gente está enveredando para o comércio na área da mediunidade, a gente está se usufruindo da mediunidade, a gente está se derrapando em condutas agressivas e promíscuas, é natural que o equipamento continue, mas a fonte, os bons espíritos que assessoram a minha mediunidade, se afastem para uma lição, para nós refletirmos. O que é que acontece? Aquela fonte pode ser substituída por outras fontes. De que qualidade? Então nós podemos acabar sendo assessorados por outros espíritos, por ligações clandestinas no mundo espiritual. Então, é essa a ideia. Mas é claro que o médium é o enfermeiro dos espíritos. O médium que só recebe guia espiritual é uma coisa estranha. Eu vejo, só recebe guia espiritual, recebe na Aristóteles, Platão, daí pra cima. Eu acho um pouco de exagero. Não que os espíritos guias não possam se comunicar por nosso intermédio. Mas o médium que só recebe os guias... Não, esse só recebe os guias. Eu acho um pouco de exagero. Um pouco de desvio da própria tarefa mediúnica. Porque, da mesma forma que nós falamos, o médium que fica... o espírito que fica só elogiando o médium, eu ainda não conheço esse tipo de espírito. Porque os espíritos que eu conheço e que de vez em quando se comunicam e que eu travo contato, são todos austeros nesse sentido. Então, o cuidado que nós devemos ter. Porque quando nós vemos, por exemplo, Chico Xavier, quando ele fundou o Centro Espírita Luiz Gonzaga, em homenagem não apenas ao santo brasileiro, mas também a São Luís de França, ele entrou em contato com São Luís de França, o guia espiritual da França, e pediu a permissão para botar o nome em homenagem a ele também. E São Luís disse: eu prometo assessorar, só com uma condição eu estabeleço. Eu sugiro apenas uma condição: que 70% das atividades, mediúnicas ou não mediúnicas, sejam direcionadas aos necessitados, aos sofredores. E Chico seguiu a risca.
Ele mesmo, no final da mediunidade, sempre oferecia-se para receber as entidades agressivas, sofredoras, porque o médium é enfermeiro desses espíritos. No final da sessão, vinha Emmanuel e dava uma mensagem. Então, ah não, mas causa muita sensação de mal-estar, muito desconforto, eu só recebo guia. É melhor guiar esses guias. Então, é algo muito delicado, porque nós não estamos aqui para ficar confabulando apenas com os guias espirituais. Os bons espíritos sempre me falam, nunca desminta ninguém, porque eu ouço cada coisa, me permitam dizer, eu ouço cada coisa que é do neurônio viral do avesso. Eu fico, ah, é? Que beleza! É mesmo? Ah, porque eu vi, eu visualizei, eu senti. O que é que você acha? Se você viu, quem sou eu para dizer que você não vê? Ninguém pode dizer a pessoa que a pessoa não viu. É uma experiência muito subjetiva, que percebeu, etc. É uma experiência muito pessoal. Recentemente alguém me parou na Federação Espírita do Estado da Bahia e disse, olha, eu recebi uma psicografia de Rui Barbosa. E me mostrou. Quando eu olhei, eu disse, Rui Barbosa ficou analfabeto no além. Pensei, mas não falei nada. O que é que você acha? Ele disse, você que recebeu. Se você recebeu, quem sou eu para dizer que você não recebeu? Que autoridade eu tenho para dizer que não é? Então, eu não tenho essa condição. Então, e aí começando com Marcel Mariano, ele disse, rapaz, eu tive a mesma experiência. Alguém disse que recebeu Marta, o espírito que se comunica por seu intermédio, e me mostrou. Eu olhei e disse, é, deve ser. O que é que eu posso fazer? Eu vou dizer, não pode, porque as pessoas se comunicam. Os médiuns não são donos dos espíritos, né? Mas esse cuidado, por isso os bons espíritos sempre me dizem, nunca desminta ninguém. Porque nessa área é muito particular. E há pessoas que, na verdade, muitas vezes compartilham algumas ocorrências conosco para ver se joga isca. Você diz, não é. Que beleza, louvado seja Deus. A pessoa está dando cambalhota, está dando pirueta, louvado seja Deus. É isso mesmo. E vamos adiante. Controle, esse é o controle, não? Os bons espíritos costumam dizer que... Eu já falei isso em outra palestra nossa. Os espíritos bons costumam dizer, já ouvi isso em sessão mediúnica, que receber espírito sofredor é adquirir créditos. É adquirir méritos na espiritualidade. Mas receber mentor espiritual é adquirir débitos. Débitos perante a vida. O indivíduo fica com débito, porque é mais responsabilidade. O indivíduo está recebendo mais esclarecimento. Então, a preocupação que nós devemos ter com relação àquilo que nós recebemos. Raul Teixeira, certa vez, contou algo que me impressionou muito. Ele disse que, na década de 80, 1986, ele sofreu um grande acidente. Ele fez uma viagem, fez uma palestra, e quando estava voltando, ele sentou no carro, que, se não me engano, havia o presidente da Federação do Mato Grosso do Sul e alguns companheiros da rede ali presentes. E antes de ele ir adiante, ele sentou no carro e aí alguém disse assim, mas Raul, você já está sentando no carro e não vem nem cumprimentar a gente? Ele disse, eu parei, levantei-me, saí do carro, abracei os companheiros, é mesmo, etc, me desculpe, comecei a abraçar, etc. E quando fui voltar no carro, um companheiro que sentou e que estava também no banco de trás, foi porque as outras pessoas foram entrando e sentaram no meu lugar e eu fiquei no meio. Aconteceu um acidente logo depois. Aquele local que estava reservado para mim, o indivíduo teve traumatismo craniano e desencarnou. O motorista também desencarnou. E aquele que estava no meu lado direito sobreviveu, mas estava muito mal. Eu não tive um arranhão. Não tive nada. E fiquei impressionado com aquilo. E quando estava, fui para o hospital, acompanhei um amigo que estava ali desencarnado, a massa cinzenta para fora, porque foi horrível. E aquilo tudo, e no próprio sepultamento, eu vi Dona Maria Beneditina, que era minha mãe, ela apareceu, olhou para mim e disse, meu filho, havia uma programação diferente para você na programação da sua reencarnação. Mas em função de algumas atividades que você vem desempenhando, houve uma alteração dos compromissos. E Raul Teixeira disse, então mãe, eu estava programado para desencarnar com esses companheiros, com alguns desses companheiros? Ela olhou e sorriu e não disse nada, dando a entender que sim, mas que houve uma alteração. Eles, eu não contei nada para ninguém. Fui mais tarde para Niterói. Fui me encontrar com o Divaldo Franco, que estava recebendo o título de cidadão especial na cidade. E quando encontrei ele, depois da solenidade, ele fez um sinalzinho, me chamou. Quando eu me aproximei, ele disse, Raul, hoje à noite, Joana de Ângeles me apareceu e me disse, vamos orar agradecer a Deus pelo nosso Raul, que ainda se mantém no corpo físico,
porque a sua programação espiritual era para desencarnar no dia de hoje, mas houve uma alteração na sua programação. E por isso, agradecemos a Deus, Ivaldo. Então, Raul, estou dizendo o que ela me passou. Não sei se confere, se aconteceu alguma coisa, estou falando apenas o que ela me passou, pela intimidade que eu tenho com você. Agora, eu vou dizer uma coisa para você. Eu não sei se eu parabenizo você ou eu dou meus pêsames a você. Ah, eu disse, dei os dois, parabenizo e dei os pêsames, os dois ao mesmo tempo. Mas o que eu quero dizer é que a mediunidade tem essas nuances, essas ocorrências, que devem ser avaliadas de maneira muito especial por nós. Kardec separou reuniões frívolas, reuniões experimentais, reuniões instrutivas. As levianas ou frívolas, o nome já diz, de pessoas frívolas que travam contato com o fenômeno mediúnico sem nenhum bom senso. As experimentais são aquelas das manifestações de efeitos físicos, da pesquisa, que cada vez tem se tornado mais rara. E as instrutivas são aquelas elevadas, edificantes. Nessas instrutivas, nós podemos abrir hoje para dois subtipos: as reuniões mediúnicas de socorro, de atendimento a espíritos sofredores, e aquela chamada de desobsessão. Esse nome possivelmente vem de André Luiz, em função da obra que ele escreveu por Chico Xavier e pelo companheiro que partilhava da experiência na época, através de André Luiz, a obra que tem esse nome, Desobsessão, para dar um caráter diferente. A grande verdade é que na prática esse tipo de reunião se mistura uma com a outra. Não somos nós que vamos dizer, agora a nossa reunião é de desobsessão. Eu não tenho nenhuma autoridade, porque não sou eu quem diz que tipo de espírito vai se comunicar em minha sessão. Não sou eu quem manda como dirigente encarnado. São os dirigentes espirituais. É a maturidade do grupo, as pessoas dedicadas na reunião, que se dedicam, compenetradas, e que aquele tipo de espírito que desencarnou de maneira violenta, que está aturdido no mundo espiritual, lentamente vai sendo modificado o perfil para espíritos mais revoltados, mais rebeldes, mais agressivos, obsessores. Então, isso é organizado pelo mundo espiritual. E por isso, o nosso compromisso com a mediunidade é um compromisso de fidelidade à mediunidade. Particularmente, a experiência mediúnica. Os médiuns não devemos tentar começar por onde algumas pessoas já estão acabando. Porque há muita fantasia, muita tendência nessa área. Ah, como eu queria ter a mediunidade de Chico Xavier? Como eu queria psicografar uma obra? Só que não queremos pagar o preço. Quanto essas pessoas sofreram para poderem levar adiante. Divaldo certa vez comentou que quando escreveu o livro Sexo e Obsessão, antes de psicografar, Filomeno de Miranda se apresentou e disse assim: você está disposto? Olha que depois dessa obra, a chuva de críticas vai descer sobre você. Disse, pô, mas por que o irmão está falando isso? Sempre foi assim. Sempre houve crítica, sempre houve intolerância, incompreensão. Mas agora é diferente. É uma obra de 2005. É diferente, porque nós vamos escrever sobre um assunto muito delicado, falando inclusive de transtornos sexuais, da pedofilia, a pornografia. Vamos abordar um conflito real que aconteceu aqui no Brasil, usando pseudônimos, de um padre católico que tinha uma tendência pedófila, obsidiado e que tem matrizes em reencarnações anteriores. Você está preparado? Sim. Vamos lá. O psicógrafo Divaldo comentou recentemente que depois da psicografia dessa obra, tanto críticas de espíritas e de não espíritas, com perseguição de espíritos desencarnados, aumentaram. Então, esse é o sacrifício dos médiuns. Levar o farol é ser incompreendido por quem está na escuridão, porque ainda não compreende. E ainda, o mundo é muito ingrato para a maioria dos médiuns. Ainda a mediunidade é muito mal compreendida. Mas é o exercício do médium sublimar-se. Por isso, Joana de Anjos costuma dizer que o médium faz duas encarnações em uma quando desempenha bem a sua tarefa. Porque ele tem uma vida de cidadão normal, como todo mundo, paga imposto, louvado seja Deus, faz as coisas. E, do outro lado, nós temos a vida de desencarnado. Quando todo mundo vai dormir, as presenças espirituais. Quando a pessoa está na hora de ir para o cinema, mas é hora de sessão mediúnica. Mas tem espetáculo de teatro, mas é o dia da sessão. Ah, tem um aniversário importante, mas é o meu compromisso com a prática mediúnica. Então, são os pequenos. Não é, a pessoa não vai ficar alienada, claro. Não vai aplicar silício nas costas, não é isso. Mas vai fazer pequenos sacrifícios próprios da mediunidade, que isso vai fazendo sublimar e crescer emocionalmente para Deus. Então, nós
reservaremos para as nossas considerações finais apenas duas considerações em torno do coroamento disso tudo, inclusive com alguns casos muito especiais e não tão conhecidos da mediunidade. Mas agora abrimos aí para um intervalo novamente de 15 minutos, de 10 minutos, porque aí a gente já prossegue, e depois nós abrimos para as perguntas, os questionamentos, as dúvidas e assim por diante. Estejam à vontade.